E Vossa Excelência está prorrogando o afastamento, é esse? É, trago o voto definindo o pedido do Ministério Público Federal, no sentido de que prorroguemos o afastamento de conselheiros investigados que integram o Tribunal de Contas do Estado de Mato Grosso por mais 180 dias, em razão de investigações que têm agregado outros elementos de interesse probatório, aqueles já anteriormente colhidos, e também porque persistem as mesmas circunstâncias que nos levaram anteriormente a decretar o afastamento, pelo mesmo prazo, no início do ano. Todos de acordo? Então, acolhido o voto, ministro Raul, no sentido de manter o afastamento por mais 180 dias.